Fala, família MPP! Uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a essa aula, onde você vai aprender a desvendar os segredos da matemática para o concurso da Transpetro. É isso mesmo, de uma forma rápida e simples, através de um método que vem mudando a vida de milhares e milhares de alunos, você vai aprender a desvendar os segredos da matemática para o concurso da Transpetro. Mas antes de eu te ensinar os segredos da matemática para o concurso da Transpetro, eu preciso te mostrar a tríade do método MPP. Mas, Marcão, o que é a tríade do método MPP? Vamos lá. A tríade do método MPP são três simples técnicas que regem o nosso método e fazem você aprender a interpretar e resolver qualquer questão de matemática, mesmo que você não tenha base ou bloqueio. Olha o relato do nosso aluno Carlos Vitor, que foi aprovado no último concurso da Petrobras. Olha que legal. Agradecer e parabenizar os excelentes professores Renato e Marcão, pois com o método MPP consegui mais uma vez a aprovação na Petrobras, Banca Sebrasp. Novos ares me esperam. Continuem esse excelente trabalho. Carlos Vitor, aluno do grupo dos 5%. Então, isso tudo só foi possível, né, resumindo a parada, por causa do método MPP, por causa dessas três simples técnicas. Por que que o método é eficaz? Porque cada uma dessas técnicas possuem uma função dentro do método, né? Cada uma delas tem uma função e eu vou falar para você agora. Se liga, quem sabe ajuda, hein? Já coloca aí no chat. Ó, primeira técnica do método MPP é o método dos 50 ou método das marcações. Para que que serve o método dos 50? Com a primeira técnica, você vai aprender a interpretar. É isso aí. Então, a primeira coisa que nós ensinamos para os nossos alunos no curso da Transpetro é interpretar. Então, a primeira coisa é interpretar. Qual é o próximo passo? Né? São etapas. Você já sabe interpretar. Qual é o próximo passo? Qual é a próxima etapa? Aprender a resolver as questões. Aí entra em cena a segunda técnica do método, que é a técnica R. É isso aí. Com a técnica R, você vai aprender a resolver. Legal? Você vai aprender os macetes, né? As malandragens de prova que vai fazer você ficar na frente da concorrência. O que que significa esse R? Estudar, revisar e exercitar. Então, você seguindo esse processo, estudar, revisar e exercitar, você num curto prazo de tempo, você já vai estar detonando. Beleza? E a terceira e última técnica, que também é muito importante, é a técnica 20-80, aprender mais na prática do que na teoria. Dentro do nosso curso da Transpetro, né, a estrutura é essa: 20% de teoria e 80% de exercício. Não tem como você aprender matemática sem prática, sem exercícios. Por isso que na concorrência você não aprende, porque é muita teoria. E aqui nós focamos na prática. Legal? E você seguindo, né, as três técnicas, você vai chegar no seu maior objetivo, que é a sua aprovação. Legal? Agora que você já conhece a tríade do método MPP, vamos brincar um pouquinho. Vamos aplicar e aprender com o método MPP. Pra cima deles. Vamos lá. Primeira questãozinha na tela. Tudo questãozinha da Cisgranrio. Vamos lá. E você já sabe como começa o pagode, né? Primeira coisa que tem que fazer na questão é interpretar. Agora você está vivendo, está vivenciando o mesmo ambiente dos nossos alunos, né? Interpreta, resolve. Já coloca isso na tua cabeça. Então, primeira coisa é interpretar. E para interpretar, nós utilizamos a primeira técnica, nós utilizamos o método dos 50.
E o mantra MPP para o método dos 50 é o seguinte, repete aí na sua casa, sublinhar para interpretar. Vamos lá, repetição, sublinhar para interpretar. Método 250 neles, ó. Vamos lá, após as lâmpadas eletrônicas que permitem 80% de energia quando comparadas às lâmpadas incandescentes, agora fala-se em lâmpada de LED, que permite uma economia de 85% em relação às lâmpadas incandescentes. A economia de uma lâmpada de LED em relação às eletrônicas é... Então, ó, já identificamos aqui, né, dois percentuais. Então, os percentuais são os sinalizadores, né? Então, estamos diante de uma questão de porcentagem. P de porcentagem, né? Eu abreviei ali. Estamos diante de uma questão de porcentagem. Beleza, já interpretamos. Qual é o próximo passo? Resolver. Para resolver, já entra em cena a segunda técnica do método, que é a técnica R. Então, com a técnica R, você vai aprender a malandragem, né? Qual é o bizu? O que eu tenho que fazer para resolver esse problema de porcentagem? Então, para resolver esse probleminha de porcentagem, nós vamos utilizar aqui a regrinha de 3. 99% das questões de porcentagem rola uma regrinha de 3. Já bota isso na tua cabeça. Então, vamos lá. Montando aqui o nosso probleminha, né? Detonando aqui. Melhor dizendo, detonando aqui o nosso probleminha. Primeira coisa, não tem nenhum valor, né? A questão não deu nenhum valor. Ela só deu aqui dois percentuais. Então, para facilitar a parada, vamos supor que esse cara gaste com lâmpadas incandescentes, né, R$100. Né? Vou botar aqui um valor, né, aleatório e agradável. R$100. Então, ele tinha esse gasto quando ele usava lâmpadas incandescentes. Aí, com a lâmpada eletrônica, ó, tá aqui, ó, lâmpada eletrônica, né, ele tem uma economia de 80%. Então, ó, vou botar aqui, ó, eletrônica. Ó, isso aqui é com a lâmpada. Eu tenho toque, tá? Vou botar aqui, ó, lâmpada eletrônica. Então, R$100 é o que ele gastava com a incandescente. Aí, com a lâmpada eletrônica, ele tem uma economia de 80. Então, quanto dá 80% de 100? Vamos lá. Regra geral. Corta dois zeros, ó. Tchuk, tchuk. E multiplica o que sobrou. 80 vezes 1 vai dar 80. Pô, Marcão, eu faço isso aí de cabeça. Beleza. Só que aqui temos que pensar no coletivo, né? Então, tem uma galera aí que, né, não tem uma base muito boa. Então, para você calcular, basta você cortar. Corta dois zeros e multiplica ali o que sobrou. Como ele teve um desconto, eu vou diminuir. 100 menos 80 vai dar 20. Então, com a lâmpada eletrônica, ele pagaria R$20. Legal? Agora, vamos lá. Vamos fazer aqui a mesma brincadeira, só que para a lâmpada de LED. Lâmpada de LED. R$100, né? Só que agora ele vai ter um desconto de 85%. 85% de 100. Ó. Corta dois zeros, ó. Tchuk, tchuk. E multiplica o que sobrou. Então, 85 vezes 1 vai dar 85. Então, ele teve um desconto de 85. 100 menos 85 vai dar 15. Então, aqui ele pagaria 15 merés. É, na lâmpada de LED, ele pagaria 15 merés. Legal. Agora é que são elas. Agora é que são elas. A pergunta é a seguinte. A pergunta é a seguinte. A economia da lâmpada de LED em relação à lâmpada eletrônica é
Pô, lâmpada eletrônica, ele paga quanto? R$ 20. Lâmpada de LED, ele paga quanto? R$ 15. Então ele teve uma economia de 5, né? Agora, esses R$ 5 equivale a quanto percentualmente? Aí o aluno, né, incorporado, né, o aluno possuído, pô, que isso, Marcão? Possuído pelo cara da banca, né? Ele te enganou. Você vai lá e marca a letra A. Pô, tá possuído. R$ 5 não é 5% de 20. Então, o que que você vai ter que fazer aqui? Você vai ter que fazer aqui a regrinha de 3, ó. Ó, R$ 20, que é o valor total, vai estar para 100%. E R$ 5, que é o desconto, vai estar para X. Aí você vai descobrir quanto vale em porcentagem esses R$ 5. Cruzou, ó, sempre cruza. Cruzou, ó, porcentagem, né? Sempre cruza, ó. Cruzou, multiplicou. Vai ficar 20X igual a 500. Ó, tchuc, tchuc. X vai ser igual a 50 divididos por 2. Isso aí vai dar 25%. Aí encontrou o valor. Vamos lá marcar o V da vitória. Gabarito, letra E. Legal? Então, sem trocar muita ideia, passamos para a próxima questão. Vamos lá. Sublinhar para interpretar. Método 250 neles, ó. Vamos lá. Se Y é igual a log de 1 sobre 27 na base 81, então x elevado a y é igual a 8, né? Tais que x elevado a y é igual a 8. Aqui, ó. Então x é igual a. Então já identificamos, ó, palavra mágica aqui, ó, log. É uma questãozinha sobre logaritmo. Interpretou, resolve. Técnica R. Para resolver essa questão aqui de logaritmo, nós vamos utilizar aqui o princípio da voltinha. Ô, Marcão, que parada é essa? Isso aí. Se não é voodoo, é bizu. O que é bizu? É uma dica muito legal. Então vamos lá. Ó, y é igual a log de 1 sobre 27. Eu já vou inverter isso daqui, tá? Para facilitar o pagode. Ó, 1 sobre 27 é a mesma coisa que 27 elevado a menos 1. Isso na base 81, tá legal? Sempre que você inverte a base, você tem que usar o expoente, né? Colocar ali o negativo. Propriedade de potência. Agora sim eu posso aplicar o princípio da voltinha, que na verdade é a definição de log, ó. Esse elevado a esse, ó, é uma voltinha, é igual a esse, tá? Então, y elevado a 81, ao contrário, tá dando chabum aqui. 81 elevado a y é igual a 27 elevado a menos 1. Aí começa a matemática básica. Tá vendo a importância da matemática básica? Olha como a matemática pune. Isso aqui é matemática básica. Por isso que nós colocamos um curso de matemática básica dentro do curso da Transpetro, para você estudar e relembrar tudo isso, né? Quem é o 81? 81 é 3 elevado à quarta. Quem é o 27? É 3 elevado ao cubo. Isso tudo é matemática básica, gotinhas do saber, ó. 3 elevado a 4y é igual a 3 elevado a menos 3. Bases iguais, expoentes iguais. Aí começa aqui a brincadeira, ó. Aí eu vou meter bala aqui, ó. 4y é igual a menos 3. Y é igual a menos 3 quartos. Legal? Já achei o valor do y aqui.
Agora, eu vou jogar nessa relação aqui que ele deu, ó. Ele está falando que x elevado a y é igual a 8. Então, x elevado a menos 3 quartos é igual a 8. Então, o que que acontece, família? Expoente fracionário. Quando eu jogo para o outro lado, né, vai inverter. Então, x elevado a menos 3 quartos é como se fosse x igual a 8 elevado a menos 4 terços. Então, se eu sumir com isso daqui, tá? Se eu tirar isso daqui, esse expoente daqui, ele tem que ir para o outro lado invertido, tá? Numa linguagem nossa seria essa. Para sumir com aquele cara dali, ele tem que passar para o outro lado invertido, tá? Aí começa a brincadeira, a matemática básica. Eu falei para os senhores, ó, x é igual a 8 elevado a menos 4 terços. Só que 8 é a mesma coisa que 2 ao cubo. Propriedade de potência. Repete a base e multiplica os expoentes. Quando eu for multiplicar aqui, vai cortar o 3 com 3, ó. Pou, pou. E vai sobrar automaticamente o menos 4. Caramba, Marcão, brilhante. Tirou onda. Então aqui vai ficar x é igual a 1 sobre 16 avos. Por quê? Quando o expoente é negativo, inverte a base. Então aqui, ó, é como se fosse 1 sobre 2 elevado à quarta, que é a mesma coisa que 1 sobre 16. Legal? Gabarito, letra A. Vamos lá. Quem tá curtindo aí a live, quem tá curtindo a estreia, dá um grito aí. Eu. Só a questãozinha cavernosa da Cisgran Rio que vai estar lá na tua prova. Daqui a pouco eu vou falar do curso. Ah, Marcão, pô, tem algum curso para Transpetro? Pô, queria treinar mais, queria mais bizus, queria me aprofundar. Aí é só no nosso curso. É só no grupo dos 5% que eu vou falar daqui a pouco. Beleza? Então fique até o final e daqui a pouco eu vou falar do nosso curso para vocês. Vamos lá. Próxima questão na tela. Tudo da Cisgran Rio. Sublinhar para interpretar, ó. Método 250. Vamos lá. Em uma loja, oito funcionários, dentre as quais Diana e Sandra, o gerente da loja precisa escolher duas funcionárias para trabalharem no próximo feriado. Sandra e Diana trabalham no último feriado, né? Trabalharam no último feriado. E por isso não podem ser escolhidas. Sendo assim, de quantos modos distintos o gerente poderá fazer a escolha? Então, família, sempre que a questão trouxer essa ideia, né, de agrupamento de pessoas, onde a ordem de escolha não importa dentro desse grupo, tá? Sempre que você tiver um grupo onde a ordem dessas pessoas não importa dentro do grupo, o probleminha é de combinação. Na verdade, ele quer formar uma dupla de trabalho, não é isso? Então, ideia de duplas, equipes, turmas, comissões, cara, agrupamento de pessoas e a ordem não importa, problema é de combinação. Legal? Porque a dupla Carol e Débora é a mesma dupla Débora e Carol. Sim ou não? A ordem não importa. Se eu trocar a ordem das pessoas ali dentro, eu continuo com o mesmo grupo de pessoas. Então, é uma questão de combinação. E para resolver uma questão de combinação, vamos aplicar aqui a técnica do abre e corta. A técnica do abre e corta. Vou até molhar aqui a palavra. Vamos lá. Para você que não conhece, vamos treinar aqui, ó. Combinação de 5 para 3, ó. Isso aqui não tem nada a ver com a questão, tá? Você fica meio alienado e não presta atenção no que eu estou falando. Eu estou te dando aqui alguns exemplos para você entender o abre e corta. Porque aqui a gente não usa a fórmula, tá?
Combinação de 5 para 3. 5 abre 3. Então, eu vou abrir 3 números. Ó, 5, 4 e 3. Abriu 3, divide por 3. 3 vezes 2 vezes 1. Qual é o nome da técnica? Abre e corta. Abre e corta. Então, agora eu vou cortar. Cortar é a mesma coisa que simplificar. Ó. Tchuk, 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 tchuk. Então, 5 vezes 2 vai dar 10. Então, quantos grupos de 3 eu consigo formar com 5? 10. Mais um exemplo. Ó. Vou te ensinar a combinação em dois exemplos que você não aprendeu a vida toda. Ó, combinação de 8 para 4. Ó. Aí você vai ver que segue uma lógica. 8 abre 4. Aí você vai abrir 4 números, ó, começando no 8. Ó. 8, 7, 6 e 5. Abriu 4, divide por 4. 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Marcão, não acredito. Pode acreditar. Aqui eu vou passar o facão, ó, o 6 com 6. Ó. Pou, pou. Por quê? 3 vezes 2 vezes 1 é 6. Então, pou, pou. Dá para dar um pou, pou e mais alguém? Dá 8 com 4. Ó. Pou, pou, vai dar 2. Multiplicando ali, ó, 2 vezes 7, 14. 14 vezes 5, 70. Então, quantos grupos de 4 eu consigo formar com 8? 70. Aí é só correr para o abraço. Agora eu vou matar a questão. Ó. Ele fala o seguinte, que ele quer formar, né, uma dupla o próximo final de semana, né? Ele vai escolher duas funcionárias, então ele vai formar uma dupla. Só que ele não vai escolher duas funcionárias de 8. Por quê? Eu já sei que a Sandra e a Diana, elas estão fora. Então, não tenho mais 8 opções. Eu tenho agora 6 opções. Eu não tenho mais 8, eu tenho 6. Então, eu vou escolher duas de quantas? De 6. Eu vou escolher duas. Deixa eu melhorar isso daqui de 8. Não. De 6. Por que de 6? Porque a Diana e a Sandra estão fora. Porque elas trabalharam no último final de semana, no último feriado. Então vai ser combinação de 6 para 2. Então eu vou escolher 2 de 6. Então, combinação de 6 para 2, você já sabe. 6. Abre 2. 6 e o 5. Abre o 2, divide por 2. 2 vezes 1. Abre e corta. Agora eu vou cortar. Eu vou simplificar. Ó. Tchuc, tchuc. 3 vezes 5 vai dar 15. Então, quantos grupos de 2 eu consigo formar com 6? 15. Então, olhando ali, gabarito, letra A. Marco o V da vitória. E vai ser feliz. Legal? Então, família, eu não vou perder tempo, não. Se você está se preparando para Transpetro e quer aprender mais macetes iguais a esse, continuar esse treinamento, né, com resolução de questões, matricule-se agora mesmo no nosso curso. Por quê? Olha o que você vai levar e olha os benefícios que você vai ter sendo um aluno MPP. Você vai levar um curso completo de matemática básica, um curso completo de matemática, um curso de acordo com o edital de matemática financeira, estatística e a cereja do bolo, língua portuguesa. Você vai levar um curso completo de língua portuguesa. E você não está sozinho. Você se tornando aluno, você vai ter acesso ao nosso suporte e vai poder tirar todas as suas dúvidas, né? Qualquer dúvida que você tiver, você vai poder tirar. Então, esse é mais um benefício de quem é aluno, né? Você pode entrar em contato com a gente, que a gente vai tirar a sua dúvida. Legal? E não paramos aí. Por quê? Você comprando o curso, você ainda vai levar 3 bônus exclusivos. Bônus 1, cronograma do zero ao gabarito. Bônus 2, um curso de exercícios de matemática, da Cisgran Rio. E o bônus 3, um curso de exercícios de língua portuguesa, da Cisgran Rio. Então, continha de padaria, né? Somando tudo, seu curso sairia por mais de R$2.000. Mas hoje você vai levar tudo isso
por apenas 12 de 40,98 ou 3,97 à vista. Você pode pagar também no Pix. Legal? Então você pode parcelar o curso em até 12 vezes ou comprar no Pix, tá legal? Você pode também comprar no Pix e pagar o valor à vista. Eu vou deixar aqui o contato do Júnior, tá? Vou deixar aqui o contato dele. Caso você tenha alguma dúvida, é só você adicionar. Ah, Marcão, vou fazer um outro concurso, né? Eu queria um curso que atendesse outros concursos. Então, entre em contato com ele, que ele vai te dar a solução. Tá? 96542 8085, tá? É só botar o 21 na frente. Beleza? Show de bola. Qualquer dúvida, adiciona ele que ele vai te explicar. Legal? Próxima questão na tela. Vamos lá, para a gente finalizar isso daí. Sublinhar para interpretar. Método 250 neles. Ó. Os conjuntos P e Q têm P elementos. P e Q elementos, né, respectivamente. Onde P mais Q é igual a 13. Sabendo que a razão entre o número de subconjuntos P e o número de subconjuntos Q é 32, quanto vale o produto P vezes Q? Então, aqui, família, é uma questãozinha que envolve a ideia de conjuntos. Só que para resolver essa questão de conjuntos, o aluno teria que saber aqui as propriedades. Melhor dizendo, o aluno teria que saber a fórmula, tá? Para calcular o subconjunto. Então, para calcular a fórmula que me dá o número de subconjuntos, é essa daqui, ó, 2 elevado a n, onde n é o número de elementos do conjunto. Então, quando ele fala que o conjunto P tem P elementos, então o número de subconjuntos de P vai ser 2 elevado a P. Quando ele fala que o conjunto Q tem Q elementos, o número de subconjuntos de Q vai ser 2 elevado a Q. Só que ele fala que a razão entre os subconjuntos de P e Q é 32. Por que que é a razão? Razão é uma divisão. Então, a razão, ou seja, a divisão entre o número de subconjuntos de P e Q é quanto? 32. Já passei para a linguagem matemática. Aí é matemática básica, é o que eu falo. A importância da matemática básica. Ó, divisão de potências de mesma base. Repete a base e subtrai os expoentes. Aí eu continuo aqui a brincadeira. Ó, quem é o 32? 32? 32 é 2 elevado à quinta potência. Então, potências de mesma base, repete, né? Corta a base e iguala os expoentes. Então, aqui, ó, eu já sei que P menos Q é igual a 5. Só que ele falou lá em cima que P mais Q é igual a 13. Pô, deu o samba, né? Sisteminha, ó. Sisteminha, método da adição, ó. Aqui não tem nem por que perder tempo. Poupou, vai dar 2P é igual a 18. P é igual a 18 divididos por 2, que vai dar quanto? 9. Achei o valor do P. Agora eu tenho que achar o valor do Q. Pô, P mais Q é igual a 13. Então, jogando ali, ó, vai ficar 9 mais o Q, isso tem que dar 13. Então, Q vai ser igual a 13 menos 9, que vai ser igual a 4. Acabou.
eu já tenho o valor do P e já tenho o valor do Q. Como ele quer o produto, 9 vezes 4 vai dar 36. Olhando ali as opções, sem trocar muita ideia, gabarito letra C. E essa foi a nossa última questãozinha. Não acredito que essa aula acabou. É isso aí, família. Finalizamos aqui mais uma aula para Transpetro. Para cima deles. É, se você quer continuar treinando, né? Quer continuar evoluindo, quer passar para um outro nível, temos o curso, né? Como eu falei para você, é só você falar com o Júnior, você que está assistindo depois da estreia. Deixamos tudo aqui na descrição do vídeo, tá? Tem tudo aqui, é só você procurar. E para você que ficou até o final, eu vou te dar um presente, que é o resumo da aula com todas as minhas anotações. Legal? Então, se você curtiu a aula e quer ter acesso a esse resumo, entre no grupo VIP, tá? O Júnior vai colocar aí o link para você. Entre no grupo VIP para você decolar. Legal? E lembre-se que o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Lembre-se que o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Insista, persista e não desista. Matemática aqui, ó, para passar. Tamo junto. Valeu. Abraço.